Boa tarde, senhor presidente. Em teu nome, cumprimento cada um dos vereadores, comunidade que nos acompanha aqui em suas casas, servidores. Na manhã de hoje, tive a oportunidade de acompanhar, inclusive com Vossa Excelência, o prefeito e algumas outras autoridades, a abertura do terceiro Fórum Catarinense de Arborização Urbana. Acho muito importante que a gente comece a discutir mais esse assunto, vereador Maurício, e acho que Blumenau precisa avançar muito no tema arborização urbana. Mas gostaria de lembrar que a arborização urbana é mais um dos elementos que compõem, por exemplo, as calçadas da cidade. Então a gente não vai conseguir avançar em arborização urbana, em sombra para os nossos pedestres, enquanto a gente não tiver uma real atenção do poder público nas calçadas e esses espaços de transeuntes em todos os bairros da cidade. E por que eu entendo que a arborização urbana é um tema tão relevante e deve ser olhado com bastante atenção? Porque, em geral, são iniciativas baratas, vereador Maurício. Com o mínimo de planejamento, a gente consegue fazer com que aquela comunidade ganhe muito mais qualidade de vida. A gente fala muito em questões climáticas, questões de enxurradas, e uma região plenamente arborizada dentro de um espaço urbano pode reduzir em até 10 graus a temperatura do microclima. E eu vejo que a gente tem muito espaço para avançar nesse tema aqui na cidade. Cito aqui, por exemplo, obras de reurbanização e requalificação que estão sendo feitas ou que foram feitas recentemente, como é o caso, por exemplo, da reurbanização da Rua Bahia, da reurbanização da Rua das Missões, que infelizmente não contemplaram qualquer tipo de arborização ou paisagismo. Então, eu, como entusiasta do pedestre, entusiasta do transporte de zero impacto, a pé, bicicleta, vejo que, por Blumenau ser uma cidade tão quente, perdemos a oportunidade de fazer com que esses lugares fossem de fato agradáveis para quem quer estar ali. Então, espero que de fato a Secretaria de Planejamento consiga elaborar um plano municipal e que, por que não, a gente possa acabar exigindo que em futuras obras de requalificação seja atendido a este plano municipal de arborização. Esse é o meu apelo e meu sentimento. E gostaria também de comentar um pouco sobre algumas visitas que tenho feito em centros de educação infantil e outras escolas básicas municipais. Fico feliz que, nesse momento, eu tenho aqui dois representantes da educação. E fiquei surpreso, vereador Gilson, vereadora Ângela, quando, em uma dessas visitas, um dos diretores de uma escola falou para mim que, Diego, temos aqui solicitações simples, pequenas, por exemplo, demanda por novos projetores, demanda por um bebedouro. Muitas vezes não são atendidas, mas em contrapartida recebem investimentos vultuosos em estruturas diversas que, por vezes, não foram solicitadas pelos diretores e não participaram das discussões a respeito dessas obras estruturantes. Aqui eu falo especificamente de um educandário que o diretor me alertou que ficou sabendo que será construído quadras de esporte, que será construído um muro de contenção, outras intervenções, mas não participou efetivamente das discussões com a Secretaria de Educação para saber quais eram as reais demandas ou mesmo onde seriam feitas essas obras. O próprio diretor fala para os pais que vai ser feito um muro de contenção, mas ele não sabe exatamente aonde, se é na frente, se é atrás, se é do lado. Então, eu fico muito surpreso que hoje a gente tenha um plano de 150 milhões de reais de investimento na educação, que é muito necessário, mas não está sendo conversado com os diretores, com a comunidade escolar. Concedo à parte. Com autorização do orador, ou assim a parte, vereador Gilson. Bem-vindo, vereador Diego. Essa é a realidade da nossa educação aqui. E quando eu comecei, em 2017, falaram que eu tinha implicância com a secretária Patrícia. Depois falaram que eu queria o lugar dela. Agora vão dizer que eu tenho implicância com o vereador Matias, que eu quero o lugar dele. Enfim, essa é a dificuldade que a gente observa na nossa educação, que era a dificuldade que eu converso várias vezes, inclusive em bastidores aqui com a vereadora Ângela também, que é essa comunicação. E, de fato, isso que os nossos diretores falaram é verdade. Muitos não foram chamados para conversar. Em que posição era, de que forma foi a discussão, se era real, duas quadras, foram verdade, vereador, né? Muitos diretores não foram avisados de, né, para a discussão de que forma seria feita a obra, não foram. E aí a dificuldade, e aqui teve vereador que teve que interceder para um bebedor. Um bebedor, graças a Deus, o diretor teve a oportunidade de ter um vereador que teve a disposição, né, de ir lá e fazer um bebedor. Mas quantos que estão lá fazendo pedidos simples e não conseguem por causa da demora de não conseguir pedidos bem simples,
por causa disso. É um absurdo. Por gentileza, uma parte, vereador. Com autorização do orador, ou sem a parte, vereadora Ângela. Obrigada, vereador Maurício. Vereador Nazzato, referente a essa questão que o senhor traz de uma queixa de um dos nossos diretores da rede municipal por não saber, né, das obras que estão sendo investidas na sua instituição, isso me espanta e eu lamento profundamente, né, a ausência de informação. Muitas vezes não é exatamente devido a uma ausência de informação por parte do executivo, porque eu venho acompanhando por muitos anos a Secretaria de Educação e uma coisa eu posso lhe garantir, sempre que há uma intenção de investimento em alguma instituição, anteriormente essa intenção é discutida com as APPs, com os conselhos escolares e com o gestor da instituição. Então, talvez haja esse equívoco realmente. Futuramente, tenho certeza que nós teremos a oportunidade de conversar para que a gente possa, né, corrigir esse fluxo. Mas era isso que eu queria dizer. Tá? Realmente, os investimentos da educação são pesados, são grandes, são necessários e estão vindo ao encontro de qualificar toda a nossa rede pública municipal. Obrigada. Vereador, em virtude dos apartes, 2 minutos para a Vossa Excelência poder concluir. Acho, de fato, que esse assunto é muito importante, agradeço as colaborações, o debate, mas, vereadora Ângela, não foi esse o sentimento que eu tive em uma conversa muito sincera, muito íntima, com o diretor de um centro de educação, uma escola básica, nesse momento. Não é a realidade que foi apresentada. E aqui fica, inclusive, a sugestão de que a gente consiga ter a nossa infraestrutura sendo discutida de baixo para cima. Porque, inclusive, agora que a gente teve os diretores sendo escolhidos de uma nova modalidade, eu acho que existe gente qualificada o suficiente para entender que a comunidade escolar sabe o que é mais necessário para ela naquele momento. E, muitas vezes, não é um investimento milionário. É um investimento simples que vai mudar muito a dinâmica daquelas crianças e daquela comunidade. Seria isso na tarde de hoje. Em breve, mais discussões. Obrigado por todos.